aqui estou eu, ao fim de 20 dias de viagem. Amanhã acabam os 5 tãos da Ásia Central. Finalmente estou numa tenda, que eles chamam Yurt, própria dos nómadas. E, bom, isto é um bocado de improviso. Estes primeiros 20 dias foram, no mínimo, interessantes. O Turcomenistão foi um espanto para mim, mas tenho algumas dúvidas de ter visto o país real. Tenho aquela sensação de que me mostraram o que queriam e, como tal, fiquei com uma sensação ótima sobre o país. A realidade mesmo, se calhar, é um bocadinho diferente. Mas, de qualquer forma, para quem está de férias, foi bom. Uzbequistão, os planos foram todos por água abaixo. Não houve planos para ninguém. Ainda que eu tenha tentado, na altura em que estava a preparar a viagem, evitar locais de guerra, tal como o Afeganistão, o Paquistão, que também estavam dentro das rotas da Rota das Sedas. Também evitei o Valfargana, porque, enfim, de vez em quando ainda há ataques terroristas por lá. Em Búcara, eu fui completamente surpreendido. Logo na primeira noite no Uzbequistão, no mínimo foi interessante ser bombardeado numa cidade teoricamente em paz, num país em paz. Não foi ataque terrorista, não foi nada assim de especial, apenas umas instalações militares bastante importantes no país que o espanhol, por isso simplesmente, resolveu explodir. Foi uma noite extremamente interessante, sempre olhar para as paredes, a cada uma das explosões maiores, a ver quando é que as paredes ruíam ou não. Saltava pó por todos os lados, o pessoal estava todo concentrado no hall de entrada do hotel, que por sinal era descoberto, não tinha telhado. Portanto, lá estivemos nós praticamente desde as 2 da manhã até às 4:30, ouvir as explosões todas à distância. De vez em quando havia uma mais próxima, e eram essas que faziam o hotel todo tremer de um lado, por completo. Foi bastante interessante. Como experiência foi ótimo. Passou, pronto. Mas a partir daí os planos foram todos por água abaixo. No dia a seguir ainda visitei Buca, vá lá. Mas ao fim do dia, como continuava a haver explosões, portanto o assunto não estava completamente resolvido, tendo em conta que o Uzbequistão era uma antiga República da União Soviética, não faço a mínima ideia, nem eles, a mínima ideia de que tipo de armamento é que ainda existe, apesar de toda a divulgação de desmantelamento de equipa de armamento de destruição massiva. Sabe-se lá o que é que existe lá dentro do nuclear químico e biológico. Portanto, como parte da população estava toda a fugir de Bucará para um perímetro superior a 52, 53 km por segurança, também achei por bem que não deveria lá ficar, portanto saímos logo para Samarcanda no fim do primeiro dia. A partir daí não houve planos, por isso simplesmente fui andando ao sabor da maré. Foi giro, foi interessante. Fiquei um bocado saturado e farto de minaretes, mesquitas, madraças, mausoléus. Não sei se o problema foi por as cúpulas serem quase todas azuis, me fazia lembrar um bocado o Futebol Clube do Porto, mas pronto, ok, não. O azul até é bonito, mas foi azul a mais. Lá foi. Passando do Uzbequistão, houve uma visita quase hilariante ao Tajiquistão, muito praticamente ao meio-dia. No penúltimo dia em Samarcanda recebemos um telefonema, era o guia do Tajiquistão perguntar onde é que nós estávamos, onde era suposto irmos só no dia seguinte. O problema era que aparentemente ninguém sabia, o visto para entrar no Tajiquistão acabava naquele dia. Portanto, ao meio-dia 5 arrancámos para o Tajiquistão, onde chegámos ao meio-dia 35, meia hora depois estava dentro do Tajiquistão. Seguimos para Penjinkent, que era mais ou menos a 25 minutos, meia hora de distância, onde consegui visitar um museu. Visitei as ruínas, o guia pouco conseguia explicar, são as ruínas da cidade, ali era a cidadela, ali era um templo, e foi a única informação que consegui obter de uma quantidade de ruínas que existia na zona. Pronto, era a antiga cidadela, foi importante, acabou por ser destruída pelos árabes. Veja,
Ok, obrigado. Comparando com o Turcomenistão, onde tive especialistas dentro de determinadas áreas, como MERV e NISA, a explicarem as coisas todas em detalhe, aquela visita a Penzinquento foi absolutamente fora do comum desta viagem. Mas pronto, ok, foi o que tive. Saindo de lá, visitei ainda um bazar, mas como já era fim de dia, 3 da tarde, já estava um bocado vazio, pronto, não havia grande coisa a visitar. E quando eu pensei que ainda ia haver mais qualquer coisa, eles, por isso, simplesmente meteram no carro e visitou outra vez para a fronteira. Portanto, entrei no Tajiquistão, às 4 horas estava outra vez fora, estava outra vez no Uzbequistão. Está bem, vi Penzinquento, a velha completamente destruída, e a nova, que francamente não tem nada para visitar. Basicamente é uma cidade pobre, junto a um rio. Bom, até como experiência, conhecimento, vale a pena visitar, mas é rápido. Pronto. Talvez se tivesse ido a Dushanbe, que é a capital, tivesse conseguido ver qualquer coisa mais interessante, tivesse tido mais explicações, não aconteceu numa próxima viagem, talvez. De resto, todos os 5 países da Ásia Central, para já o Tajiquistão será o último a repetir, se vier a repetir. Quase todos os outros vale a pena repetir. Este é uma incógnita total. Talvez fique surpreendido se o visitar corretamente, mas desta vez pelo menos não. Cazaquistão. Cazaquistão. Foi uma viagem de 15 horas de comboio, parecida com uma sauna, de Simquente para Almaty, onde, por causa dos assaltos e dos roubos dentro do comboio, que são comuns, independentemente de ser turista ou não, isso não interessa, fez com que eu ficasse às 15 horas sentadinho ou em pé, mas sempre junto à cabine, sempre com a bagagem toda debaixo de olho, que implicou que não comi, dormi mal e não fui à casa de banho. Tive que controlar as bebidas para exatamente não beber demais e ir para a bexiga, portanto era só o mínimo para aquilo que estava a suar, para compensar líquidos. Foi no mínimo interessante. De qualquer forma, pronto, lá cheguei a Almaty e tive 2 horas para tomar banho, tomar um pequeno almoço e a seguir visitar Almaty, cuja visita terminou por volta das 5 da tarde. No dia a seguir tive uma manhã sossegada, calma, só para descansar. Precisava também, depois daquela viagem de comboio. E depois disso foi vir para o Quirguistão, um país que me espantou agradavelmente. Há muito, muito aqui para explorar e vale a pena. Já não é um país para estar a perder tempo a ver muitos minaretes, não há. Ou muitas madraças, muitas mesquitas, muito. Falta-me mausoléus. Pronto. Há alguns que até se visita e visita-se bem, porque já não é aquela dose à bruta, como acontece em Samarcanda. Mas, de qualquer forma, acima de tudo, o Quirguistão teve a vantagem de ser muito, muito contacto com a natureza. Montanhas, desertos, lagos e cooles, tudo à volta. Talvez porque tenha estado finalmente mais em contacto com a natureza, também me senti muito melhor do que os tempos todos passados, única e exclusivamente em cidades, a ver, enfim, o que existe lá, sim senhor, mas sem o contacto com o verde, que não seja as árvores da cidade. Pronto. Estou neste momento em Narim, a 2 mil metros de altitude. Amanhã vou passar para a China, vou chegar aos 3.700 e qualquer coisa metros. Hoje já estive nos 3.030, não me senti mal, portanto também não estou à espera de me sentir mal amanhã, com a altitude. Bom, vamos lá ver o que é que acontece. Amanhã começa uma etapa diferente, ainda dentro da Rota das Sedas, que há de terminar no dia 3 de agosto, hoje são 24 de julho. Enfim, pronto, isto é só para explicar assim muito curtamente o que é que se passou. Finalmente não estou num hotel, estou numa tenda de nómadas. Vai ser agradável, apesar de isto ser uma corrente de ar de todo tamanho. Mas como na tenda há 3 camas, todas elas com cobertores, e eu estou aqui sozinho, se for necessário, vai com dose tripla de cobertores, isto não há de ser nada. Em todo o caso, como do lado chinês são mais 2 horas do que aqui,
Vou ter que me levantar às 4 da manhã. Como a estrada é muito má e não se consegue andar mais de 30, 40 km a hora, temos que arrancar daqui às 5 da manhã para chegar à fronteira à 1 da tarde, que já são 3 do lado da China. Espero, sinceramente, que com a quantidade, por ser sexta-feira, com a quantidade de movimento para entrar na China, eles não me chateiem muito e não queiram ver a bagagem toda detalhadamente. Eu não tenho problemas nenhums com isso, mas vai demorar mesmo muito tempo se eles quiserem ver em detalhe tudo aquilo que eu levo. Principalmente se ainda se começarem a pedir explicações para que é que serve isto, para que é que serve aquilo. Este livro, o que é que fala, o que é que diz? Não há de ser nada, vai ser lindo. Mas como a fronteira está fechada ao fim de semana e o mercado de cá chegar, o bazar de cá chegar no domingo, é um centro muito importante do comércio de toda a região, as pessoas vão todas na sexta-feira para cá chegar. Portanto, há uma quantidade de movimento enorme a entrar na China amanhã, da mesma maneira que há um grande movimento da China para o Quirguistão na segunda-feira, depois do mercado. Eu é que já não volto, continuo. Vamos a ver como é que corre amanhã e depois logo se vê. Bom, tchauzinho.